para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Dai graças ao Senhor, porque Ele é bom. Eterna é a sua misericórdia. A casa de Israel agora o diga. Eterna é a sua misericórdia. Já é o dia em que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A mão direita do Senhor fez maravilhas. A mão direita do Senhor me levantou. Não morrerei, mas ao contrário viverei, para contar as grandes obras do Senhor. Este é o dia em que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. A pedra que os pedreiros rejeitaram tornou-se agora a pedra angular. Pelo Senhor é que foi feito tudo isso. Que maravilhas Ele fez a nossos olhos. Este é o dia em que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Este é o dia em que o Senhor fez para nós. Alegremo-nos e nele exultemos. Fala, galera da Glória! O projeto Ao Som da Glória está no ar e contamos com você e com a sua família. Curte, comenta e compartilha. E logo, logo, novos projetos vão ser iniciados. Tchau, tchau!